time, you know. Escúchale a la Rosa. Escúchale a la mujer Rosa. Isso, Rosalice Branco, great, very great poet. Tô toda de vermelho, red poet. Red Alice Branco, red Alice. Okay, now everybody be on our best behavior. The meeting is now streaming live on Facebook. It hasn't quite started yet, but I'm recording it because the first part was so good. All right, so it's going to start live on Facebook within a minute or so. Meu querido Alex Devitin, rapaz, quanto tempo eu não lhe vejo. Ainda salve. eu não tô vendo nada. Okay, we're live, rapaz, salve, we're live. Okay, everybody, todos, vamos a começar. Eu estou aqui no sofá, aqui ao lado daquele sofá que nós traduzimos nossos livros, nossos poemas. Okay, we're going to start now. Na janela aqui por frente o Pão de Açúcar. Okay. Alexis. Um minuto de silêncio, por favor, para começar a cerimônia. Você pode mostrar tua rosa, tua flor, a todo mundo, ok? Ok, excelente. Please show your red. Well, we're beginning the reading. We will begin with Almeida Onésimo, who will speak to us about... Onésimo Almeida, who will speak to us about Revolución dos Cravos. And we're live, and go ahead, Onésimo. Thank you. Obrigado. Good afternoon, good evening. I'm not sure how far, how many time zones we are covering. I think that would be very interesting to start with your story. How come you are organizing this? You know, it's a very, very strange story, and how he met. I was a teacher of his son at Brown, and this is how he got connected. And he started sending me his poems in Portuguese, in many languages, and, you know, and he's the one who wanted to organize this, and he asked me for some names and of poets, and I gave him. That would be in itself a great story to tell. What he asked me to do is very simple. I will not take 8 minutes. Everybody knows the story of the 25th of April in Portugal. I was already here when it happened, but we had 48 years of dictatorship since 1926. And we had 13 years of colonial war in Angola, Mozambique, and Guinea-Bissau. And 43% of the national budget was spent the war in Africa. The country was totally stagnant. More than a million Portuguese immigrated to mostly France, Germany, but other countries in Europe, from other parts of Portugal, the islands, they went from Madeira to Venezuela, from the Azores to Canada and to the United States. So there was no way out of it. And it was thanks to the young generation of military men who left the universities to serve in the army. They were the ones who realized that they had the power in their hands to change things, and they did. And it was the biggest event in the history of Portugal, because what it allowed for Portugal to join the European Union, to open up to the world. And the biggest transformation in Portugal has occurred since 1974. A transformation much, much larger, much deeper than the one occurred during the 15th and 16th centuries, when the Portuguese maritime expansion took place. There's no similarity, because then it covered, or it affected, a small group of people. Now it has affected the whole country. Portugal is now a modern country, open. I've never seen Portugal in the limelight of news under a positive light. Particularly in the English-speaking world, I've never. We have lost your sound, Onésimo. Onésimo. Tem que abrir o microfone. I spoke the whole time without. No, just the last minute.
Sorry. Okay. So I will start. I was not asked to read the poem. What I said about the revolution, you all know. So I will not take my 8 minutes. I'd rather have you read your poems. But I will read a very, very short one by Sophia Melbrine Anderson. And the poem is very well known. It takes after a famous song by José Afonso or Zeca Afonso, Os Filhos da Madrugada. And the poem reads like this. This is about the 25th of April. Esta é a madrugada que eu esperava, o dia inicial, limpo e inteiro, onde emergimos da noite e do silêncio e, livres, habitamos a substância do tempo. Time is yours now. Thank you. Obrigado. Thank you. I've got that very short poem right here in English. Okay. Sophia de Melbrine Anderson, 25th of April. This is the dawn I have been waiting for. The first day, whole and clean, where we emerge from night and silence. And free, we inhabit the substance of time. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Onesimo. Thank you, Alexis. And now we will go to Scott Edward Anderson, who will read with Anibal Pires. Go ahead, Scott. Adelante. Okay. Boa tarde. Thank you for Indran for inviting me, and also for Onesimo for asking me to do this reading. I tried to get a carnation from my local florist, but they told me they were not available for 2 to 3 more weeks. So I printed one out and put it up on my wall. It's a good thing the revolution isn't happening this week. I'm going to read the English version of a section of my bilingual poem, which has just come out with Letra Slavadash in São Miguel. It's called Azorian Suite. And then Anibal Pires will read the Portuguese text, which is on the facing pages of the book. Can you hear me okay? Yeah, and everyone, okay. Can everyone please make sure their microphones are muted during the presentation? Thanks, go ahead. Okay, so this is the part of the fourth section of Azorian Suite. Winter weather and holiday travel conspired to turn 4.5-hour trip into 28 hours. But we made it back to São Miguel in time to ring in the new year, 2020. Fireworks displays viewed from every window of the plane. Today it's windy and warm, and the verdant landscape is striking against the gray and white sky. I think about another 1st of January in 1502, when the Portuguese explorers landed in Brazil at the mouth of the river they christened Rio de Janeiro, and Elizabeth Bishop's poem in which she describes the occasion. January's nature greets our eyes exactly as she must have greeted theirs, every square inch filling in with foliage. How different is this January, as different as that sky and this one, with its almost silvery sheen as the rain begins to fall on this island lashed by wind. When the rain comes, it is not in sheets or ribbons, but in blades. Enormous razors attacking the beard of landscape. The sound on the rooftop is as a herd of stampeding tiny deer. Cacophony builds until silence. Then parting clouds, sunlight above, as if the mountains have weakened the storm's strength. At times, the mountains trap the clouds, keeping the valley below calm, except for wind. The strain on the mountain is palpable. One can sense the tension as it builds. January humidity is oppressive, damp, dank, and chilling, even with the sun. Fog hanging onto the mountains until it breaks free, then pouring down into the valley. The existential calling of return. We were warned about the winter humidity, and still we came. We could not resist the call
to feel it for ourselves. Our winter bodies reanimated by humidity as we step out into the mist-enshrouded green valley of remembrance. My sense of self is growing, emerging, the more I connect with this island and my heritage here. How did I live so long without this connection, without the connections to family and friends I've made here? 56 years without it, but now I can't let go. My roots grow deeper with each visit. My longing digs into my heart each time I leave. My own saudades de terra, gripping my heart and soul as if fate too has grabbed a hold and opened up my heart to a home I never knew I had. It sounds sentimental, I know, and I'm usually more cynical or at least skeptical, but it does feel like home, and there is no use resisting this island siren's call. I'm no Odysseus. Annabelle? Vou ler da Suíta Soriana um poema do momento, um excerto do quarto andamento. Uma viagem de férias no inverno tornou-se numa conspiração que transformou 4 horas e meia em 28. Mas conseguimos regressar a São Miguel a tempo de celebrarmos o ano novo de 2020. Exibições de fogo de artifício vistas das janelas do avião. Hoje está ventoso e quente e o verdejante da paisagem é impressionante contra o cinzento e o branco do céu. Penso noutro 1º de janeiro, em 1502, quando exploradores portugueses desembarcaram no Brasil, na foz do rio que eles batizaram de Rio de Janeiro, e no poema de Elizabeth Bishop, no qual descreve a ocasião. Januários. A natureza saúda os nossos olhos exatamente como deve ter saudado os seus. Cada polegada quadrada preenchida com folhagem. Quão diferente é este janeiro, tão diferente como o céu, e este com o seu brilho quase prateado, como a chuva que começa a cair nesta ilha açoitada pelo vento. Quando chove, não vem com lençóis ou fitas, mas com lâminas, navalhas enormes atacando a barba da paisagem. O som no telhado é como uma manada em fuga descontrolada, viado minúsculo. A cacofonia aumenta até ao silêncio. De seguida, nuvens a despedirem-se, luz solar por cima, como se as montanhas enfraquecessem a força da tempestade. Às vezes, as montanhas prendem as nuvens, mantendo o vale calmo, exceto o vento. A pressão na montanha é palpável. Podemos sentir a tensão à medida que aumenta. A umidade de janeiro é opressiva, pegajosa, úmida e fria, mesmo com sol. Nevoeiro agarrado às montanhas até libertar-se, espalhando-se depois pelo vale. O apelo existencial do regresso. Alertaram-nos sobre a umidade invernal e mesmo assim viemos. Não conseguimos resistir à chamada para senti-la por nós mesmos. Os nossos corpos de inverno, revigorados pela umidade, à medida que saímos para a serrada névoa, vale verde da memória. Os meus sentidos aumentam, emergem, quanto mais me ligo a esta ilha e à minha herança de cá. Como é que vivi tanto tempo sem esta ligação, sem as ligações à família e amigos que já fiz aqui? 56 anos desprovido disto, mas agora não consigo desligar-me. As minhas raízes crescem mais profundamente em cada visita. A saudade penetra-me o coração cada vez que saio. As minhas saudades da terra agarram-se ao meu coração e à minha alma, como se o destino também me tivesse sequestrado e abrisse o meu coração a uma casa que não sabia possuir. Parece sentimental, sei, e normalmente sou mais cínico, ou pelo menos cético, mas sinto-me em casa e não adianta resistir ao irresistível apelo desta ilha. Não sou Ulisses.
Muito obrigado, caro Scott Edward Anderson e Anibal Pires, pela sua leitura. Agora eu vou convidar a minha amiga e o grande poeta de Portugal, Rosa Alice Branco. Adelante, Rosa Alice. No. Unmute. No. Põe o microfone. O microfone. Agora sim, agora sim. Ok. Estão me ouvindo? Sim, agora sim. Não preciso disto, não é necessário. Estão me ouvindo, vai. Estava a agradecer esta bela iniciativa. Agradecendo também ao Onésimo ter contaminado todas as pessoas com a obsessão da Portugalidade, todos estes países que estão aqui. Este primeiro poema, entre aspas, estão excertos de poemas de Egito Gonçalves, Alexandre O'Neill e António Ramos Rosa. Foi um poema inédito que escrevi para esta ocasião, chamado Ignição de Abril, e que meu amigo e tradutor de há muito tempo, Alexis Levitino, fez o favor de traduzir para inglês. Um país caído no chão, terra embaciada com névoa de cataratas e ninguém para operar a tristeza bizonha à mesa do café. A polícia detecta facilmente os opositores pelo golpe de esperança no olhar, o travo de alegria no sorriso, quando enviam notícias de bloqueio embrulhadas em poesia. Às vezes não há ninguém com rosto suspeito à mesa do café. Dias em que a realidade, sem vista para o mar, espezinha os maiores sonhos e nem a raiva vinga. Só a melancolia de ficar de cá do muro, a tropeçar de ternura por um amor que parte e vive a liberdade, em palavras visíveis, cheias de ignição e atos livres. Num país caído ao chão e lá jazido, a liberdade lê-se em linhas invisíveis que espreitam entre as linhas abafadas que as sustêm, palavras noturnas que rangem entre dentes, não posso adiar o coração. E o amanhã veio cantando num súbito abril, deflagrou um vermelho a floril em todas as lapelas, nas portas, que são o coração da gente. Quando digo vermelho, digo cravo esperado e também assombro nas mãos, que podem chegar a qualquer lado como um número elevado a uma potência infinita. Foi este fulgor acima das forças que vivi e que senti, na madrugada que uniu todos num só dia, povo jurando firme que jamais será vencido. Dizer hoje o medo que se perca este rumo urgente, oferecido em cravo, sépala e flor vermelha, tão longa e dolorosamente maturada. Alexis, obrigada. Pedi a Alexis para ler a tradução em inglês, por favor. Estou sem som. Alexis, okay, yeah, here I am. No, I'm, thank you. So I'm going to read the English translation. Please note that there are three quotes. There are three quotes within the text, and they are from poems by Egito Gonçalves, Alexandre O'Neill, and Antonio Ramos Rosa. Okay. April ignition. A country fallen to the ground, a land dimmed by the fog of cataracts, with no one there to operate on the clumsy sorrow at the coffee table. The police detect with ease the opposition by the stab of hope in the eye, an aftertaste of joy in the smile, when they dispatch news from the blockade wrapped in poetry. Sometimes there is no one with a suspicious face at the coffee table. Days in which reality without a view of the sea stamps out the greatest dreams, and not even rage can give birth.
Only the gloom of remaining here, this side of the wall, stumbling with tenderness for a love that is leaving and lives her freedom in visible words, filled with ignition and acts of free will. In a country fallen to the ground and lying in state, freedom can be read in invisible lines that peer from between the smothered lines that sustain them. Nocturnal words that creak between our grinding teeth. I can't defer my heart. And tomorrow came singing in sudden April, bursting forth, flourishing red in each lapel, in doorways that are the people's very heart. When I say red, I say longed for carnation, an amazement in our hands that could go anywhere like a number raised to an infinite power. It was this splendor beyond our strength. I lived and felt that dawn that united us all in a single day, a people's solemn oath they'd never be defeated. To speak today the fear of losing that urgent path offered by carnations, sepals and red flower, ripened for so long and with such pain. Beautiful, ripened for so long and with such pain. Muito obrigado, Rosales e Alexis Levitin, por la lectura em inglês. Obrigada. Oh. Vou então ler agora o último poema. Sim. O meu professor de filosofia contemporânea, o bispo Dom Januário Turgal Ferreira, no último livro dele acaba dizendo que se formos infiéis ao espírito de 25 de Abril, estaremos perdidos. E é nesse sentido que vou ler este poema, atendendo a factos que nos têm preocupado muito em Portugal e também no resto do mundo. Prova da existência da alma. Deixaste a ressurreição a meio. Não me lembro de nada tão incompleto como ela. O meu diretor fala de objetivos, fazemos mapas e somos despedidos se. Ou temos prémios e corrupção. Haja alguma arte em tudo isto? Senhor, o teu corpo está seco na gaveta. Está no meio de nós, coberto de bulor. Nas palavras de São Paulo, a criação teve parto e dores em relação. Um prelúdio. Sabemos hoje prelúdio sem mais nada. Os animais não aspiram à eternidade. Nisto devia consistir a alma que lhes foi negada. Por menos, despedia eu um empregado. O meu cão brinca que eu sou o cão dele. Atira-me um osso e corro atrás. Todos corremos atrás. Mas é assim que se sobe na vida porque aspiramos. Prova provada de que temos alma. Ok, Alex, I'll read the poem now in English translation. It's in this book, Cattle of the Lord, O Gado do Senhor. Proof of the soul. You left the resurrection half undone. I can't remember anything quite as incomplete. My boss speaks of goals, we draw up maps, and we're fired if, or else we have rewards and some corruption. May there be a bit of art in all of this. Lord, your body is wilting in the drawer. You are in the midst of us, covered with mold. In the words of St. Paul, creation gave us birth, and with it pain. A prelude, we realize now, a prelude, nothing more. Animals do not aspire to eternity. That must have been the substance of the soul denied them. I would fire an employee for less. My dog pretends I am his dog. He throws me a bone and I run after it. We all run after it. That's how one knows in life why one aspires. Proof proven, we have a soul. Obrigada. Thank you. Obrigada. Obrigada. Thank you. Thank you so much. Okay, excellent. Now I'd like to invite
my dear friend Mervyn Taylor to read. Mervyn's reading to us from Belmont in Port of Spain in Trinidad. Go ahead, Mervyn. You have to unmute yourself, Mervyn. Okay. Yeah. You got me now? Yep, got it. Yeah, good. Thanks for inviting me, Indran. And ironically, I don't speak Portuguese or any language other than English, but ironically, this is a poem I wrote in which the poetic imagination says that I do, wherever I visit, whatever country that I am, suddenly able to understand their language. Of course, the people who are in my company don't realize that I can understand every single word. So this is a bit of magic here, if you don't mind. It's called In Dreams, All Things. In dreams, I translate a whole slew of languages into my own. So in any city I find, I can speak with the outdoor diners at a cafe about the quaintness of houses surrounding their harbor, about the parts of their history so horrible they'd rather forget. From Bruges to Lisbon, they'd rather I don't mention the skins flayed from bodies, the totems of missing heads, the libraries minus the pages that tell the story of how many hands were cut off while they sipped their morning coffee. And I stop like Longfellow's wedding guest to interrupt a conversation. Who's getting married? Whose aunt has the tumor? To relate treacheries tucked into dead vaginas where no one would dream of looking. No one even looks up in wonder at my fluency, how a black man in a Tudor outfit gained access to these garrets and these shores. Where is my boat, they wonder, but not for long, since I might touch on another subject, the dregs of which, like the grains in those mugs, might be too bitter, my dream become too real. And uninvited, I take a seat, the waiter staring as I order. No milk, no sugar. And I have a very short poem, if I can do that, Indran, okay? Yes, you have time. You can do two poems more if you want, or whatever you wish. Two songs. These were the signals for liberation, for freedom in Portugal. The first about 2 a.m., the next about 5. The prisoner wasn't sure if it meant life or death. He cried when a man with a machine gun came to his cell and told him he was free to go. Two songs, and across the city they celebrated. And in the headquarters of the old regime, a soldier picked up a poster from the ashes. It was the face of Fidel, that Cuban who helped make up the minds of the Portuguese, made them realize the lives of their sons were not worth the war in Africa, that mothers everywhere wanted their sons to live. Thank you. Magnificent, very moving poem. Thank you, Mervyn. Do you want to read any more? Are you ready? No, I'm good. Thank you. Good. Thanks for inviting me. Thank you so much. Thank you so much. We're going to hear now. Vamos a escuchar ahora de Buenos Aires, mi queridísima amiga y poeta Ana Guichot. Ana Guichot, adelante. Ainda estou com problema de imagem. Indran, por favor. Ok. Não estou vendo, estou ouvindo, mas estou vendo. Ok. Te escucho bem. Gracias, Salgado. Depois vamos arreglar o problema de imagem, ok? Ok, ok. Depois. Mas está indo muito bem. Ok. Perfeito.
Adelante, Ana. Eso de queridísima amiga es, este, es mutuo. Para mí también sos un queridísimo amigo. A lo largo de muchos años y encuentros, estoy muy honrada de estar junto a todos ustedes. Y lo que voy a leer es algo inédito que estoy trabajando sobre la Guerra de Troya, las mujeres de la Guerra de Troya. ¿Qué nos dirían ahora? Pero hoy va a hablar el narrador. Y creo que este libro se va a llamar Desde Troya, Mujeres que se abrazan y cuentan la verdad. El campo de batalla es un guiso, cada hombre una lenteja, un poroto. El caldo es la muerte y está ardiendo. Se queman los becerros en sacrificio, se expele el humo, su relente. Quema la noche en el altar. Huele a hueso calcinado, a intestinos disueltos. Se queman los becerros, pero Apolo no deja de temblar. Apolo es un dios misericordioso, dicen los guisantes, los guisados. Es Ares el que impulsa. El guiso está espeso. El campo es una sucesión de hombres, de almitas en pena. No hay espacio para la conmiseración. Las guerras se escriben con los vientres y son siempre una versión apócrifa. Ni Helena, ni París, ni Taltibio. El tema es el tesoro, el hambre por el tesoro. Los buitres se lo quedan finalmente. Carne de la carne, de la carne, y es la plebe la que escurre sus plegarias pidiéndole al dios para que todo pase lo más pronto posible, para volver a casa, a los hilos nocturnos de la amada, al licor inicial, al hijito que se extraña y que está lejos. Se regocijan las fauces de los buitres. El tesoro va pasando de manos y en el medio los hombres. Un banquete a deglutir. La casa está lejos para los que conduce Agamenón. Los troyanos defienden sus murallas, el caballo no relincha aún. Está sin madera, sin cauce, antes de que la noche caiga. Vengo de los laberintos, de esa estructura efímera que se disuelve en el mar, que nombra la constelación y la conmueve. Vengo desde esa eternidad que es tiempo dispuesto y repartido, cuando el cuerpo duele o tiembla o se disuelve en el goce, en la exhalación. Vengo del campamento, de la torre, del caballo, vengo de los amores imprudentes y de la guerra. El caldo y los hombres nadando en él. Esa rara manera de abrazarse, la lucha es por el tesoro, siempre. He venido surcando desde entonces memorias y arbitrariedades. He venido observando y he sido alternativamente hueco y solidez. He sido voraz, impertinente, palúdica, sensible, temeroso, huérfana, progenitor, amante. He sido vértigo y campo, acorralamiento y pezuña. Desde entonces miro y edifico, miro y cuento. No sé bien cómo fue, pero puedo sin embargo recordar cada detalle. El olor de las pestes, el ruido de mi tienda, el color del fuego cuando sacrificábamos el becerro para el dios. He venido soltando la restricción, la muerte. He venido nadando en este mar infinito de la memoria. Va y viene la memoria. Dije que he sido pezuña y acantilado, huérfana y voraz, una niña pequeña y un guerrero. Tanto dolor, sin embargo. Desde que el pájaro cruzó el cielo con un canto nocturno, acompasado. Por eso recuerdo y traigo mi noche y las de los otros, como cristales duros, como el flujo sagrado y vespertino. Mis muertos en la espalda, como alas blanquísimas, como cetros. Una corona por cada uno, un castillo. Pleamar en mi corazón y este recuerdo. Muchas gracias.
Muchas gracias, Ana. Muchas gracias. Fuerte, fuerte. Y que, sí, sí, sí. Va y viene las memorias. Van y vienen, así es. Pero ya soy, ¿no? También. Es así. Muy bien. Gracias y gracias por hacer el esfuerzo, por estar con nosotros, a pesar de todas las circunstancias ahí. Y ahora vamos a escuchar a Vera Duarte, que está leyendo de Cabo Verde. We're going to hear now Vera Duarte, who will read to us from Cape Verde. Go ahead, Vera. Olá, olá, Idram, obrigada pelo convite. Cumprimento a todos, em especial ao Onésimo, João Melo, Salgado Maranhão, que é gente que eu conheço há bastante tempo. Eu estava lá no 25 de Abril, participei no 25 de Abril, estava em Lisboa, e vou ler um poema, decidi agora ler um poema que eu escrevi depois, já me trago. E o poema chama-se exatamente Abril. É um poema em prosa. Subitamente, inesperada, mas ansiadamente, depois de uma longa noite de dias, anos, séculos, vi crianças correndo festivas, vi homens e mulheres de sorriso largo, vi jovens dançando nas ruas e, ó incredulidade, vi tropas fardadas disparando cravos à multidão em júbilo. Da multidão, um som límpido e transparente se levou e milhares de vozes cantaram em uníssono o Grândola Vila Morena que nossos corações, que os séculos e as barbáries jamais apagarão dos nossos ouvidos, dos nossos corações e da nossa memória. Num repente, lançaram-se pontes de amizade, abriram-se avenidas de diálogo, cresceram veredas de afetos e dos quatro cantos do globo confluíram vozes e entrelaçaram-se mãos tateantes à procura de um futuro finalmente tornado possível. Sorrisos assim, só em sonhos. Vozes assim, só em sonhos. Abraços assim, só em sonhos. Abri os olhos, temerosa, mas o sorriso que colhi em cada rosto garantiu-me que o sonho acontecera. Há 45 anos acontecia o 25 de Abril. Agora vou ler uns poemas que eu mesmo leio a tradução. Leio mal, mas vou procurar fazer de uma forma compreensível. O primeiro é Salve Poesia. Na essência das coisas, a sensibilidade do poeta. A terra fez-me sensível e penetrei com desespero no fundo da miséria dos homens. Agora que sei tudo, diluei a todos. A poesia dos excluídos é a beleza grandiosa de povos, raças e credos em holística comunhão. Hail poetry. In the sense of things, the poet's sensibility. The earth made me sensitive, and I entered with hopelessness in the depth at man's misery. Now that I know everything, I shall tell it to everyone. The poetry of the excluded is the impressive beauty of peoples, races, creeds in holistic communion. Vou ler agora um poema dedicado à memória de Sérgio Vieira de Mello. Chama-se Esta Canção Desesperada. Estive nos campos de refugiados do Ruanda. Encharquei os pés na lama das ruas de Bissau, embriaguei os olhos na orgia selvagem dos corpos mutilados das valas do Burundi e vi, em Conakry, um homem morrer pela fé. Hoje estou aqui, entre mártires e traidores, entre bandidos e inocentes, entre hipócritas e fariseus. Trago comigo, preso na minha garganta,
esta palavra de dor. Trago comigo, entranhado na minha carne, este destino implacável. Trago comigo, esculpido no meu corpo, o troféu desta derrota. Morri em Sarajevo e em Camboja. Morri na Colômbia e em Conakry. Morri no Kosovo, na Libéria e em Sierra Leone. Morri onde a morte já não era de tanto ser. Quando deixarei de cantar esta canção desesperada? E o poema é This Desperate Song. I have been in the refugee camps of Rwanda, soaked my feet in the mud of the streets of Bissau, intoxicate my eyes in the wild orgy from mutilated bodies in the Burundi trench. And I saw in Conakry a man dying for his face. Today I'm here between martyrs and traitors, between bandits and innocents, between hypocrites and Pharisees. I bring with me, stuck in my throat, this word of pain. I bring with me, ingrained in my flesh, this implacable destiny. I bring with me, sculptured in the body, the trophy of this defeat. I died in Sarajevo and in Cambodia. I died in Colombia and in Conakry. I died in Kosovo and in Liberia and in Sierra Leone. I died where death was not, from being so much. When will I cease singing this desperate song? E finalmente poema que se chama Mulher de Hoje. Acabou-se o tempo dos abutres sugando o sangue doce e fresco dos cordeiros de olhos vendados. Os rituais e seus deuses deram lugar à dignidade e ao amor. Tempos novos, ideais recuperados, brilho no ar e transparência em tudo, serão espelho onde se refletirá a imagem diferente e subversiva da mulher de hoje, a ganhar forma, a ganhar corpo, a crescer, a viver. E chama-se Woman of Today. The time of vultures is over, sucking the sweet and fresh blood from lambs with blindfolded eyes. The rituals and its gods have given way to dignity and love. New times, recovered ideals, shining in the air, and transparency in everything will be the mirror reflecting the image, different and subversive, of today's woman, gaining form, gaining the body, growing, living. Obrigada. Thank you. Muito obrigado, Vera. Obrigada. Those are your translations, right? You made of your own poems. Suas próprias traduções, não? Sim. Foram os professores da universidade, de uma universidade brasileira, que fizeram a tradução do livro. Sim, ok, so some professors from a Brazilian university made those translations. Yes. Okay. Yes. Very good. Agora, thank you. Agora, now we will hear, agora vamos a escutar a João Melo, que vai ler de Angola. João Melo will read from Angola, and then I will read translations of his poems into English. Go ahead, João. Indra, boa tarde a todos. É prazer grande participar deste Zoom com todos vocês, alguns amigos, poucos, mas novos amigos a partir de agora, de várias partes do mundo. Eu vou ler, tentar ler, se o tempo ajudar, três ou quatro poemas, não são longos, o Indra fará tradução. Eu penso que, para poupar tempo, eu posso ler os poemas de uma vez e depois o Indra
lê as traduções, pode ser? Ok. Ok. Será melhor que eu leio a tradução depois de cada poema. Ok. Então, o primeiro poema, aliás, todos os poemas que eu escolhi para hoje são inéditos ainda, fazem parte de um livro que está já entregue ao meu editor, à espera de publicação, talvez ainda este ano. Um livro que tem o título, que terá o título de Diário do Medo, e que foi escrito totalmente no ano passado, no primeiro ano da pandemia. O primeiro poema que eu vou ler chama-se O que é a liberdade? O que é a liberdade? Perguntou o meu filho com a genuína, profunda e irresponsável curiosidade que todos temos aos 7 anos. Presunçosamente, respondi-lhe com 2 versos esquecidos na bruma da história. A liberdade é uma invisível linha de fogo nos olhos dos homens. Ele sorriu. A história, disse, é uma grande máquina iconoclasta. Não podemos crer em tudo o que ela proclama. Na verdade, os revelo implacavelmente, sempre que necessário. Não sei se ela acrescentou tais palavras ou apenas eu as escutei. E foi assim que o meu filho, que tem apenas 7 anos, me ensinou o que é a liberdade. Now in English, my translation, what is liberty? What is liberty, my son asked me, with the genuine, profound, and irresponsible curiosity that we all have when 7 years old. Presumptuously, I replied with 2 verses forgotten in the fog of history. Liberty is an invisible line of fire in the eyes of men. He smiled. History, he says, is a great iconoclastic machine. We cannot believe in everything it proclaims. In truth, he urges, reviewing it ruthlessly, this is always necessary. If I don't know, I don't know if he added such words or if I heard them barely. And thus my son, who was hardly 7 years old, taught me the nature of liberty. O segundo poema é O Dia em que o Mundo Mudou, também um poema inédito que fará parte desse novo livro. Um homem colocou amorosamente, disse ele, ou talvez o tenha apenas imaginado, o seu ossudo e másculo joelho no pescoço de outro homem para, digamos assim, pô-lo no seu lugar, ou seja, enquadrá-lo historicamente. O gesto indiferente e orgulhoso foi transmitido por todas as veias abertas de todos os homens e mulheres do planeta, conectados pelo mesmo espanto, a mesma dor, a mesma raiva inconsútil. No relance, todo o tempo da história desfez-se e espalhou-se pelos 4 pontos cardeais, como fragmentos de uma bomba adormecida, suja e, contudo, translúcida. Então, de repente, o mundo mudou. Crimes, verdades, monumentos rolaram pelas praças públicas, perseguidas por multidões que dançavam e cantavam, anunciando amanhãs desconhecidas. Isso aconteceu mesmo? Ou amanhã acordaremos todos com o pescoço na mesma almofada poída, ensanguentada e acomodada da história? The day in which the world changed. A man placed himself with love, he says, or perhaps he has just imagined this, his bony and manly knee on the neck of another man. To put him, they say, in his place, or maybe place him in history. The indifferent and proud gesture was transmitted through the open veins
of all men and women on the planet, connected by the same fright, the same pain, the same unconsolable rage. In a relaunch, all the time of history and one undone and spread out to the four cardinal points like fragments of a sleeping bomb, dirty but translucent, however. Then suddenly the world changed. Crimes, truths, monuments rolled through public spaces, followed by multitudes who danced and sang, announcing unknown tomorrows. That really happened, or will we all remember tomorrow with a neck on the same stinking carpet, on the same stinking carpet, bloody and arranged by history? Matari. João? Sim. Outro... Adelante. Sim, ok. Vou ler um poema agora chamado Carne Negra. É um poema que eu dedico à grande cantora brasileira Elsa Soares e também já agora ao Salgado Maranhão, que está aqui conosco hoje. Carne Negra. A carne mais sofrida do Brasil é a carne negra. A carne mais resiliente do Brasil é a carne negra. A carne mais translúcida do Brasil é a carne negra. A carne mais luminosa do Brasil é a carne negra. A carne mais resplandecente do Brasil é a carne negra. A carne mais sangrenta do Brasil é a carne negra. Amanhã, essa carne, sofrida, resiliente, translúcida, luminosa, resplandecente, sangrenta, exigirá a todos o seu preço justo. Black Flesh, for Elsa Soares. The most long-suffering flesh of Brazil is black flesh. The most resilient flesh of Brazil is black flesh. The most translucid flesh of Brazil is black flesh. The most luminous flesh of Brazil, black flesh. The most resplendent flesh of Brazil is black flesh. The most bloody flesh of Brazil is black flesh. Tomorrow, that flesh, long-suffering, resilient, translucid, luminous, resplendent, bleeding, will demand of everybody its fair price. Ok, o último poema é Tempo de Poesia. Tempo de invisíveis ameaças, tempo de susto, tempo de medo espalhando-se como um sangue putrefato pelas veias dos homens e do mundo. Tempo de mentiras insidiosas, tempo de ódios velhos, novos, fabricados por pobres almas binárias e infelizes, tempo de oportunismos. Tempo de rancorosas conspirações, tempo de delírios inesperados e, contudo, permitidos pelos homens, até há pouco anestesiados pela ilusória bonança do tempo. Tempo de luta contra a ignorância contumaz transformada em bandeira. Tempo de coragem, tempo de sacrifício, tempo de generosidade, tempo de criação. Tempo de poesia. Time of poetry. Time of invisible menaces. Time of fright. Time of fear expanding like putrefied blood through the veins of men and the world. Time of insidious lies, time of hatreds, old and new, made by poor souls, binary and unhappy. Time of opportunism, time of rancorous conspiracies, time of delirium, unexpected and profound, permitted by men in the mad and anesthetized by the illusory, permitted by men in the mud and anesthetized by the illusory goodness of time, time of mourning against obstinate ignorance transformed into a flag, time of courage, time of sacrifice, time of generosity,
time of creation, time of poetry. Thank you. Muito obrigado, João. Thank you. Agora, agora vamos a escuchar a mi gran amigo y excelente y gran poeta de Venezuela que vive ahora en México, Luis Manuel Pimentel. También él es un curador del sitio Ablucionistas. Adelante, Luis Manuel. Buenas tardes. Muito obrigado, Indran, por tu invitación. Me da mucha alegría que estemos aquí todos juntos. Y bueno, les voy a leer un poema en portugués, ya que estamos en esta onda. Un poema en portugués que me tradujeron un poeta que se llama Antonio Miranda, a quien no conozco, pero fue sorpresivo porque una vez me metí en internet y apareció este poema en portugués y bueno, voy a hacer mi mejor intento. Dice, insomnia, isso de tempo que te consume e te revela a forma desmedida dos zapatos quando as árvores se estican para reconstruir com as sementes, as frutas do futuro, tratar de demonstrar em fundos monocolores a forma da expressão, quando a esta hora muitos pássaros dormem, assim é a insônia. Pedaços de noite dissipada é recriada numa pedra mágica, onde convivem seres puros, representar o início de uma sociedade que come arroz, com a que me visto e trato de dormir, evocando o sonho, mas nada disso. As luzes de Uribante de Caparo acompanham a todos sumersos em doses de observação. É uma construção na revoada dos mesmos pássaros que a intervalos lutam contra o vento. Esse poema lo escribí en el 2009, es un poema viejo, pero que creo que era como propicio para la ocasión, y este de mi nuevo libro, que se llama Estuvieron cerca los almendrones mientras creímos haber amado, salió ahorita hace un par de meses, de ahí voy a leer este poema que se llama Albatros en la cama. 1. Te muestro cómo el paso de los años marcan en tu rostro a nuestro país y el bendito tiempo que nos rodea. Hoy son 29, pronto 36, luego 49 y los 70 serán para dormir entre montañas marinas, comprarles alimentos a los perros, buscarles pescados a los albatros, pero por favor, que no falten los gatos. 2. Las inmediaciones de tus ojos son muescas de un desierto cáustico. Ahora te veo acostada en la orilla de la playa con esa costilla que me invita a untarte el bronceador. Hasta que sí, porque sí, te fuiste. Ni un sorbo más de agua salada, ni un suspiro por los que fueron desvergüenzas. Me arrancaste la cabeza y construí con fuego tu nombre. A veces sueño que riego tus cenizas sobre mi cama y renacen albatros azules. Muchas gracias, muito obrigado, poetas queridos. Muchas gracias, Luis Manuel. Excelente unir el mundo este día para recordar a Revolución dos Cravos, poetas lendo de varias tierras, continentes, África, Europa, América. Thank you, everyone. Gracias a todos. Ahora, el punto más sureño de las populaciones humanas en el continente de América, de Chile,
país muito querido, poeta muito querida e pintora muito querida, Pauline Leroy. Adelante, Pauline. Hola, Indran. Hola a todos los amigos poetas desde Santiago de Chile. Para todos, con mucho cariño, esta poesía para celebrar hoy día la Revolución de los Claveles. Thank you to all the poets from the world. I'm very, very happy to this invitation to read poetry at this day. Okay. I'm going to read four poems for you. And voy a leer cuatro poemas para ustedes y Indran los va a traducir. El título del poema es El País de los Poetas. Vengo del país de los poetas, en mi pelo caen trenzas de rondas libres, en paños que abren ciudades para los estetas. Transito las avenidas de quienes cantan y de su acera emana el ruido que me reclama. Voy subiendo la cordillera, le bajo su cremallera y ahí están los indígenas del alma mía, los hablantes de mi ser de oveja, guanaco viejo o llama nueva, vuelo de cóndores que rasantes observan lo que abajo sucede, ojos de potente factura, animales, aves, poetas. The poet's country. I come from the poet's country. My hair falls in braids of free circles, in rags that open cities for the aesthetes. I cross the avenues of those who sing, and from their pavements rise the noise that claims me. I am climbing the cordillera, I drop its zipper, and there it is, the indigenous of my soul, speakers of my sheep's being, old guanaco or new flame, condor's flight. The slopes observe what happens below. Eyes powerful, engineered animals, birds, poets. El poema lleva por título Fiesta de Fantasmas. De mis moléculas tibias vienes a nacer, de mis lunas apareces, luna repartida, hermana. Desde mi nombre desenvaino la espada, la abro con cuidado de hada, solo para observarla. ¿Será que en algún momento deba activarla? Tu nombre desvanecido surge a la vera del camino, una ruta sin vereda ni definición verdadera, libre del despilfarro de aquello codiciado por tantos, algo vacío que se piensa por lleno. Vengo llegando de una fiesta de fantasmas, y ninguno se parecía a ti. Estos eran de venganza, de tristeza, de lo no comprendido, pero tú eres diferente. Solo hay una cosa entre ellos y tú, solo una cosa en común, y en donde se conjuntan por instantes, y no es realmente una cosa, es una molécula de afán y de afable intención. Lo seriamente común entre los fantasmas y tú soy yo. Ghost party. From my lukewarm molecules you are born. From my moons you appear. Moon shared sister. From my name I unsheath the sword. I open it with the care of a fairy, only to look at it. At some point should I activate it? Your faded name will surge on the edge of the road. A route without pavement, no true definition, free of pilfering of what is desired by so many. El poema lleva por título Sabia de la constelación de ninguna parte. Me dejan ciega por muchísimos instantes. Solo quería mirarte sin decir a mi vista algo que pudiera perturbarte. Deseaba que la explanada fuera amplia y en vez las aguas se enturbiaron. El sol brilla en todas partes, mi sonrisa es boquilla girada hacia el centro de la tierra
que es núcleo de fuego y ardores. Veo la noche, sé de este cielo estrellado, sus miradas de ojos brillantes, fulminante energía que vino a llenarme de pulso habitante. Sabia de la constelación de ninguna parte, sobre mí llovería agua de Marte, salada, con olores ácidos y constantes, mandarinas y limones del planeta, que aunque frío y distante, decidió dar su elemento en un naufragio sin tripulación ni aguante. Sap of the constellation from nowhere. They leave me blind for many instants. I only wanted to see you without telling my gaze something that could disturb you. I wished the explanade was bigger, instead of which the waters muddied it. The sun shines everywhere. My smile is a nozzle turned towards the center of the earth that is a nucleus of fire and ardor. I see the night from this starry sky, its brilliant eyed gazes, overpowering energy that came to fill me with a living pulse, sap of the constellation from nowhere. Mars water would rain over me, salty with acidic and constant smells, mandarins, lemons of the planet, which although cold and distant, decided to give its element in a shipwreck without stewards or endurance. El poema lleva por título Himen Natural. Vengo llegando de una vida larga, muchos metros de momentos, no quietos, esparcidos, torbellinos que salieron en busca de la infancia. Esa lancha, ese ojo, ese sonido, manto blanco, virgen de huida y abnegada por un himen natural. A presión nuclear y embrutecida más, por siempre suave, con manos poderosas, con dientes de sables, barcazas cruzando un estrecho de isla y continente que fueron lentamente dando metros y metrallas a los ojos de una niña que no comprendía nada. Natural hymen. I have come from a long life, many meters of unquiet moments stretched out, whirlwinds that went in search of infancy, that boat, that eye, that sound white cloak, virgin of flight, denied by a natural hymen with a nuclear pressure, brutalized but always smooth, with powerful hands, saber-toothed barges crossing a spit of island and continent that were slowly shaped in meters and shrapnel in the eyes of a girl who understood nothing. Another one, I don't know. If you like, we can finish with the Lapergio. Okay. El poema lleva por título Cándido Colofón. El espacio inquebrantable de tu oído y mi voz remece de zumbidos lo que esconde un ruiseñor, pájaro plumífero y yo, el relámpago de orquestas que nos unen son el arpa de mi cándido colofón. El retiro de mi especie al rincón de los mortales con su marcha indica que tú vengas hacia mí y sostengas adherido uno de tus huecos en mi ala de ave inusitada que con su pico caliente ha quemado tu dedo atrevido, amigo de mi oído y de tu luz de castigo. I don't have the translation. Yeah. Okay. Don't you worry. Muchas gracias, querida Pauline. Gracias a todos. Thanks you, everyone. Thank you, Pauline. And now we're going to hear from Silvit, who is a poet from Venezuela who lives in Portugal, and really looking forward to hearing his work. Adelante, Silvit. Hola. Hola. Oh, hola. Buenas tardes, Guachulum, for everyone. Yeah. Bueno, voy a hablar en español. Voy a leer en un principio tres poemas
relacionados a sino al tema directamente del 25 de abril, sí en relación a la lucha contra el fascismo y el derecho a movilización. Y bueno, y voy a hacer la traducción al inglés, ¿sí? Ok, entonces comienzo con no había sonrisas. No había sonrisas debajo de aquel cielo que parecía ocultarla, de la mirada del Dios que de pequeña le hablaron. No había sonrisas sobre aquel suelo duro y húmedo en el que ya nadie sabía dónde terminaba la lluvia y dónde comenzaban las lágrimas. No había sonrisas. Las palabras se ahogaron bajo el silencio que retumba en los muros grises y fríos que le cercaban. Escuchó los pasos de ojos vacíos y manos ausentes, y la soledad se agrietó. El corazón late fuerte mientras el pecho se hacía chico, de tanto que dentro vive. En casa el pan se ha endurecido de viejo. Es triste comer sin tus pies bajo la mesa. No había sonrisas. El día que el deshabitado cielo lloró sobre ella. Era una noche como todas, solo que aquella era jueves, más bonitos que un domingo. No había sonrisas, solo la antigua calle y sus pasos sin respuesta al susurrar su canción. Esta rabia no es tristeza, esta rabia no es rencor, será rabia, fortaleza, será rabia y su dolor. Voy a buscar la traducción al inglés. There were no smiles under the sky that seemed to hide her from the gaze of the God who spoke to her as a child. There was no smile on that hard and damp ground in which no one knew where the rain ended and where the tears began. There were no smiles. The words were drowned out in silence that rumbles in the cold gray walls that surrounded him. Hear the footsteps of empty eyes and absent hands, and loneliness cracked. The heart beats strong as the chest grows small. From so much inside he lives. At home, the bread has become hard and old. It is sad to eat without your feet under the table. There were no smiles the day that an inhabited sky wept over her. It was a night like all, only that this was Thursday, prettier than a Sunday. There were no smiles, just the old street and its unswerved footsteps. As you whisper your song, this rage is not sadness, this rage is not resentment. It will be rage and strength, it will be rage and its pain. Voy a buscar el segundo texto. Sí, aquí está. Voy a leer este poema en portugués. Se llama Ecos de Sísifo. Sangraste a suas terras. Ninguém levantou a voz. Tampoco os olhos, fim do prelúdio, silêncio. E as lágrimas visteram a antiga areia de vermelho, vermelho intenso, vermelho sangue. Avançaste sem hesitar, embriagado na tua ambição, a tua alma corroía-se, desvanecia. No topo, riste, sem ver que nas tuas costas começava o precipício. Ouve-se o arquejo de Sísifo. Voy a leerlo ahora en inglés. Echoes of Sisyphus. You bleed their lands. Nobody raised their voices, neither their eyes. End of a prelude, silence. And the tears wore the old red sun. Intense red, red blood. You moved forward without hesitation.
drunk on your ambitions. Your soul was eaten away. At the top, you laugh, without seeing that behind your back start the cliff. Sisyphus gaps. Indra, no sé si hay tiempo para un texto más o ya se cubrió. No estoy a oír, Indra. Si es breve, adelante, por favor. Ok. Sí, es breve. Se llama el beso de la sirena. ¿Cuántas lágrimas al instante de tomar la decisión en aquella lejana tierra sin lluvia y de esperanzas asesinadas por manos ajenas? Lágrimas que al caer sobre el incierto mar lo hacían más profundo, más salado, más triste, vacío y cruel, reflejo de una vida que se empeñaba en ser frágil. A tu espalda quedaron los sonrientes rostros de honesto llorar. La tierra quema, el hambre quema, la bala quema, la ausencia quema. Es un mundo lleno de certezas hechas arena, hechas cascadas entre dedos de sueños rotos. Sumerges la cara en el mar para que el agua salada confunda y te haga olvidar el llanto. Metes las manos en el agua porque sabes que en la costa dejada atrás, el cuerpo amado nada soñando alcanzarte. Imaginas la caricia desde otra lejana tierra de impronunciable nombre. Fuerte golpea la mar tu pequeña barca de nubes y no deseados deseos. Fuerte golpea el sol sobre tu ya desnuda y llagada piel. Atrás, 7 días atrás, quedó la camisa, regalo de tu madre. La última ola ruge y se ríe junto a ti. Sientes el abrazo de Poseidón y el beso de la sirena. Qué cerca se veía la anhelada playa de lengua extraña en el último parpadeo. La foto en el bolsillo se disuelve entre el agua, el sol y el olvido. No sé si hay tiempo para la traducción o... Creo que tenemos que, tenemos que terminar ahí. Muchísimas gracias, Silvet. Thanks to you. Gracias. To you all. And agora vamos a escutar a Salgado Maranhão, que está lendo de Rio. Salgado? Salgado, estás? Hey, Indran, can you explain to him how to disengage the stop video so that his video comes on? No, I know, I have tried to do that. Salgado, você oi? Está aí, Salgado. You have to unmute yourself, Salgado. It looks like he might have stepped away from the camera for a moment. Ah, here he is. Hello. Okay. Hello. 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 Salgado. Hello. Eu. Okay. Tá bom, vamos. Hello. Está me vendo? Sim. Não, vendo não, escutando. Ah, está me escutando, pelo menos. Um abraço a todos aí, obrigado ao querido Indran, que nos convidou, esse belo convite, e a todos os outros, meu querido tradutor Alex Levitin, aos poetas João Melo, Rosalice Branco, Vera Duarte, querido Onésimo Almeida, e um abraço para Luiz Fernando Valente lá em Brown. Eu só queria dizer duas palavras sobre o 25 de abril. Foi muito importante para nós o 25 de abril, porque vivíamos sob ditadura, e foi um sopro de vida e de esperança para nós brasileiros naquele momento. Até o Chico Buarque dizia numa canção: mandem para nós um cheirinho de alecrim a respeito dos portugueses, da vitória dos portugueses. Então, Portugal teve uma grande mudança a partir daquela hora. De modo que a gente também se beneficiou
como se beneficia de uma coisa que Portugal nos deu, deu ao mundo, a língua portuguesa. O território de Portugal não é o território apenas físico, o seu território físico, é o território onde existe a língua portuguesa, que está nos quatro cantos do mundo. Vou começar com um poema, que eu sei que o tempo é curto, né? É, três livros traduzidos por Alex Levitin, não dá para ler muitos poemas, mas eu queria ler pelo menos um de cada livro. Começamos pelo Sol Sanguíneo, Blood of the Sun. É, página 2 do Blood of the Sun. Voltar ao desolado abrigo da terra-chã. Voltar aos limítrofes da palavra. Larva fulminante e alarde que assiste da dispensa ao rapto da existência. Voltar ao solo atávico, onde os loucos riem-se à sombra da neblina. E bardo, romper a borda, rasgar o ímen da linguagem que capta em sua teia os inquilinos do assombro. O que move a lenda é o fulgurar do incêndio, o raio invicto a fecundar a pedra. Falo do que se inscreve no inabordável como a lua no lago alada. Falo do que falam caninos no tempo de crotá-los. Voltar ao fulminante alarde da palavra. Alex Levitin. Obrigado. Blood of the Sun, Flatlands. Before we get to the end, I should tell you that the Latin crotalus is the Latin name for rattlesnake. Okay? Blood of the Sun, Flatlands. To return to the desolate shelter of the flatlands, to return to the borders of the word, larva, ravenous, a repressed roar that witnesses from the pantry the violation of existence. To return to the atavistic soil where madmen laugh in the shadows of the mist. And the bard. Eu tô esperando. Okay, silencio, obrigado. And the bard to break the border, tear the hymen of language that traps in its web the tenants of astonishment. What moves the legend is the fire's blaze, the undefeated ray fertilizing stone itself. I tell of what is inscribed on the unapproachable, like the winged moon lying on the lake. I tell of what the canines tell in the time of Crotalus, to return to the ravenous roar of the word. Obrigado. Prosseguindo o mesmo poema, é uma quarta parte, é, número 4, Levitin. Venho dos córregos de água salobra, do descampado chão de farelos. Na cara, o sol rachou minha argila seca. É o que digo aos guardiões que batem lata em meu silêncio. Distante, ovulam ritos na memória como remendos no ontem. E meu olhar rasante incide, infante, ao cânion livre e ao abitz da flama do dia e sua blitz. O que não busco me tem, o que não houve era meu. Pedras no caminho torto, mentiras feitas de mel. Há que se viver o árido como se cálido, há que se viver o breu como se brio, há que se viver o nada como se nada, nada, nada até sangrar, que só dão água para quem já tem o mar. Number 4. I come from gullies of brackish water, abandoned fields of stubbled earth. The sun has cracked the dry clay of my face. That's what I say to the guardians rummaging about in my silence. In the distance, rituals of memory ovulate like patches on yesterday. And my sweeping gaze swoops a prince through the free canyon and the dwelling place of the flame of the day and its blitz. What I do not look for holds me. What didn't exist was mine. Stones on the twisting path, lies made of honey. One must live. Indran, do you have any idea where all that background noise is coming from? Oh, Salgado, tem muito barulho. Não, eu quero continuar. Salgado, tem muito barulho, é muito difícil ler. Quem é? Tem barulho aqui, lá? Não? Aqui não tem, só da rua. Okay.
Okay, we'll continue. Yes. One must live the arid, impassioned and torrid. One must live the vile with valor, with style. One must live nothingness as if it were nothing, nothing, nothing to the very last drop. They only give water to one who already has the sea. No Brasil que estou vivendo, obrigado, Levi. No Brasil que estamos vivendo hoje é um Brasil de exéquias, é um Brasil de morte, muita morte. E este meu poema do livro Consecration of the Wolves é um poema que tristemente premonitório. Tempo de exéquias, na página 54, Levi. Estão cevando a terra bárbara, aprendendo a ceifar. Dia após dia, lava-se o chão para novas exéquias. Lava-se a lágrima. Dia após dia, aprendendo a morrer. Aprendendo a esquecer o coração no armário. E os novos enterros com as flores de ontem. Virá o tempo de agradecer os urubus. Cinquenta e quatro, Levitin. Encontrou? Sim, eu estou. Desculpa, gente. Isso é Limitrofo 1? Salgado? Não, isso é do livro A Sagração dos Lobos, página 54. Ok. Salgado, adelante, você pode ler outro poema? No, I have it, but he didn't tell me we would be reading from this book. This is very Brazilian, for those of you who don't know Brazil. No problem. Time of obsequies. They are fattening the savage earth, learning to reap. Day after day, the earth is washed for new obsequies. Our very tears are being washed. Day after day, learning to die, learning to leave the heart in a closet, and new burials with yesterday's flowers. The time will come to thank the vultures. Obrigado. Agora, encerrando, um poema do livro Mapa da Tribo, na página 59, Levitin, 59. Ladrante, ouço ladrar uma ausência que me rasteja, loba rosnar com a pata dos brutos. Ouço com os dentes, sinto com as unhas, tangido pelo que em mim é extinto e êxtase. Estou escrito em muitos nadas e bateram em minha porta com o nome que já não sou. Borda de estrada comida pelo deserto. Posso estar louco como a tempestade. Posso estar enfermo como as utopias. Mas grito na carne uma acesa sanha de ser. Um raio de pernas ruivas rasgou meu silêncio. Desde então sou somente este abrigo de enredos. Esta porta aberta aos pássaros. Obrigado. Salgado, diga-me a página mais uma vez. Página 59. Mapa da Tribo. This book just came out about a month ago. And it's The One Who Howls. É ladrante, huh? Salgado, ladrante. Ladrante. Sim. The one who howls. I hear the howling of an absence on my trail. A she-wolf snarling with the claws of a brute. I listen with my teeth, feel with my nails, touched by what in me is instinct and ecstasy. I am written in many nothings, and they knock at my door with a name no longer mine.
roadside eaten by the desert. I may be mad like a thunderstorm. I may be sick like utopias. But their cries in my flesh, a burning rage of being, a flash of russet legs tore my silence. Since then, I've been nothing but this refuge of tales, this door open to the birds. Beautiful. Thank you. Salgado. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado, Salgado. Muito obrigado, Alex. Sou eu quem agradeço essa oportunidade de estar aqui com essa legião de poetas maravilhosos e amigos. É o melhor dos mundos. Ótimo. Muito obrigado. Vamos a terminar a leitura, a recital, com... faltam dois poetas. Nuno Moura e eu. Eu vou ler ao final também. Adelante, Nuno Moura. Está Nuno? Silvito? Olá? Não veo a Nuno conectado ainda. Não chegou? Ok. Não okay. Sei. Não veo que está ligado. Ok. Ok. Antes de ler alguns poemas, eu vou agradecer a todos e a todas por a sua participação e todos os amigos que estão escutando aqui no Zoom e no Facebook e depois vamos a pôr a leitura no YouTube, no meu canal de YouTube. Eu sou, você conhece Indra Namitnagam, eu vou ler alguns poemas que eu escrevi no português. Um deles eu vou ler uma tradução no inglês. O primeiro poema chama-se um minuto. A um amigo que caminha. Como vai você, ainda em Magdalena, caminhando pela Costa Verde? Não sei se publicou sua gramática, se a pandemia a devorou, e sua mulher, sua filha, não conhece sua família, mas se malau, ela não podemos nem ensinar, nem escrever. Minha filha começou um curso de escrita através do Zoom. A professora mora perto daqui, em Washington. E como sabe, minha garotinha está no Paraná, Entre Rios. Um milagre da tecnologia. Não estamos tão sozinhos ante a tela, caminhando no bosque que faço para organizar meus pensamentos, para assegurar-me que ainda caminha na Costa Verde, que Lola escreve aí entre rios. Eu escrevo esta carta. Não desapareça. Volta da sua caminhada. Pandemia sempre. Eu não tenho certeza acerca de algo material, espiritual, metafísico. Eu não sei nada do futuro, salvo uma coisa segura, que nós vamos ler poemas numa aldeia do Quebec, no Canadá, antes de jantar, e isso é importante, abraçar, como se não conhecemos abraçar antes neste mundo. Claro, este poema, como todos na Terra, foi escrito agora, durante a pandemia, e não sei mais como escrever sem pandemia, como sem a guerra, a paixão, a morte. Caminhar. É como uma peça musical, um viagem a um novo mundo,
bosque para descobrir com cada passo, cada flor selvagem que nos mira. É importante, é uma sorte o que tenho cerca da minha casa, as árvores, os pássaros, a vida e a morte, cemitério ao lado onde caminho. Se estivesse em Manhattan, faria o mesmo no Central Park. Sempre tive sorte nesta caminhada pelo mundo, desde a selva de Ceilão até ao bosque de Sherwood, onde brincava como dos homens de Robin Hood. Mas sempre há gente no deserto, nos campos de refugiados, digo-lhes, não perca a esperança que mesmo no deserto aparecerá arbusto, oásis, visão do paraíso. Não, amigo, deixa de mentir. O deserto precisa de resgate, trabalho da comunidade. Cultivemos os desertos como as montanhas desnudas de Greenland. Cada ponto de verde é ponto de luz. Árvore no deserto, mesmo se incêndio, destruímos tudo. Com tempo, tudo regressará. Você e eu também. Não existe ponto abaixo que não seja ponto de subir, de semear, de chegar à fronteira e receber nova vida. Poetas na cozinha. Você diz que eu devo voltar ao meu inglês. Por quê, caro amigo? Por que não seguir minha caminhada na terra lusófona? O tempo é para mim e para você também, se você quiser ler meus versos. Tudo é possível. Não temos obrigações, só necessidades. Preciso escrever no português que aprendi a falar no Brasil. Ainda sonho como uma garota no Belo Horizonte, a Foz de Iguaçu, e sim, com Ipanema. Ainda penso a Ferreira Goulart, quando visitei no seu apartamento perto da praia. Ferreira Goulart me deu seus poemas completos. Por ele escrevo na sua língua. E por Ledo Ivo, lembro do Cristo Redentor através da sua janela de cozinha. Poesia é conversa na cozinha para mim, como aquela tarde no New York, quando sentava-me na mesa com Alan e seu companheiro Peter por 2 horas inocentes. Não sempre Alan buscava beijo. Às vezes ele ensinou diretamente a jovem poeta, dizendo-me caminhar no ponte de Brooklyn e ler The Bridge, como Goulart com seu poema sujo e Ivo, como você que lê este poema. Não, amigo, deixa de dizer não, não. Estamos a tempo de dizer sim. Precisamos sim, sim, a restauração da selva amazônica, sim, a conservação dos livros dourados do passado, sim, a vida depois de escrever sem freio, na língua de Vasco da Gama, de Salgado Maranhão, de Rosa Alice Branco, de Marco Ayrton de Freitas, de Edson Cruz, de Almeida Onésimo, de Luiz Brito, os poetas e professores de hoje, meus amigos, na cozinha. And I think I don't want to overstay my welcome. I'll read the last poem in the English translation. The Portuguese is correndo. It's like this, running. It is hot, and body and mind feel that summer is coming. But the woman disappeared even before the pandemic. I am hungry. I am thirsty. I need you to know my troubles. Why does a poem exist if not to share everything? But is it possible that you are tired of my complaints, that I must change my path, go to another country, the solution of the migrant that runs in the blood, runs. Thank you very much. Muito obrigado.
Estamos, we are close to the end. I think now we should open up our microphones and have a chat and finish the celebration with a bit of a conversation. We'll take 9 more minutes. How shall we put that? That'll be a straight 2-hour slot. Thank you so much. Mucho obrigado a todos por su participación. Yeah. Thank you so much. Muchas gracias obrigado. A todos. Obrigado. Obrigado, Indra. Por esta tarde. Y I want to say, quiero decir, mucho gracias a Donald Krieger, un poeta y amigo. Obrigado. Que fue responsable por toda la parte técnica de este recital. Thank Muchas you very gracias. Much, Donald. Sí. Obrigada, Don. Now, can I ask a question to anyone who wants to answer it? What has happened to the Carnation Revolution now? Is there still hope and a future in the countries of Angola, in Mozambique, and in Portugal? Have we advanced as a human race thanks to this revolution? Where are we now? Or is that too broad a question? But anyone would like to just say a few words about where we should go next with the Carnation Revolution. I would say this is a $64,000 question. Yeah. Well, Vamos I would like to say... Vamos ficar a pensar na resposta. Vamos ficar a pensar na resposta. I have two answers. Okay. I have another Zoom in 5 minutes and I'm talking. So go ahead. We live now in a Zoom logical. Zoom ilógico. Jardim Zoom logical. Onésimo. A Zoom ilógico. So let's begin with Onésimo. Ilógico. Let's begin with Onésimo and then we'll go to Alexis, and then to Rosa Alice. Go ahead, Onésimo, please. Because I have to prepare for my next intervention in this Zoom, I'll let you solve the problems of the Portuguese-speaking world in 5 minutes. thank you. Thank you very much. Thank you very much. Alexis, go ahead. No, I just wanted to say two answers. The revolution of the Carnations in itself was a very good thing, and it remains a good thing. But your other question was, does humanity advance? I don't know. Look at America, for example. Look at Hungary, look at Poland, right at this moment. So does humanity advance? It's hard to see that. But what happened in Portugal was wonderful. And that we should always be grateful for. Rosalice, você tem algo sobre isso? Se nós avançamos como seres humanos ou não? Eu penso que não. Eu penso que não. Penso que não há isso. Não há ideia de progresso como nas luzes, como no iluminismo. Ouvem-me mesmo assim? Ouvem-me? Não? Ouvem-me? Ah, porque isto é muito desagradável. Na altura do iluminismo toda a gente pensava na ideia de progresso. Realmente, quando há um progresso técnico ou tecnológico, há um progresso civilizacional, o que não quer dizer que haja um progresso nos sentimentos. O que aconteceu, o 25 de Abril ficará para sempre, isto é, não há uma memória que não seja também uma memória do futuro. Mas reparem, por exemplo, como diz o Churchill e depois o Popper, a democracia é o menor dos males. Como diz o Derrida, a democracia é uma promessa que nunca se há de cumprir. E como eu digo também, a grande fragilidade da democracia é deixar entrar dentro da democracia elementos que não são democráticos. A democracia acha que é tão abrangente que abrange, por exemplo, a extrema-direita, ou seja, elementos não democráticos. E penso que isso pode enfraquecê-la. Neste momento, os portugueses e muitas pessoas do mundo também estão preocupadas, mas nós estamos preocupadas com o avesso da democracia, porque se o 25 de Abril é límpido, é o espírito do limpo e do límpido, a corrupção, que toda a gente tem assistido com certeza em Portugal, e sobretudo a impunidade da corrupção, é o avesso do 25 de Abril. Então estas duas coisas coexistem. Há sempre, digamos assim, o muito bom, uma revolução sem sangue, e ao lado dela
temos que aprender a coexistir e a ver o que se pode fazer com as coisas menos boas. Mas como diz uma grande amiga minha da Costa do Marfim, la bêtise humaine est partout la même. Okay, very good. Rosales said that there's been a technological revolution, but not a revolution in sentiments and human emotions, and we are dealing with corruption, the generalized corruption now, that has so that's a dispiriting thing. Alexis, do you want to add something more from what? Pero Indran, también podemos pensar que en la dificultad reside la oportunidad, si lo puedes traducir, en la dificultad reside la oportunidad, sobre todo nosotros los poetas, para poder aportar lo que hoy día se necesita, que es la poesía más que nunca, la humanidad y el alma humana, eso es lo que más se necesita hoy día. Por lo tanto, puede ser un escenario muy complicado, muy difícil, pero es una gran oportunidad para nosotros, gran oportunidad para los poetas. Pauline is saying that it's in the difficulty there is an opportunity, and we need poetry, and we need to say our poems, and we can. Poetry does, though she didn't quite say this, but I think she meant this, does make something happen. It can be useful now. Gracias, Pauline. ¿Alguna otra intervención antes de cerrar formalmente? Posso, estamos na fase final. Eu tenho aqui um pequeno poema sobre o 25 de Abril e que, de alguma forma, vai de encontro àquilo que a Rosa Branco estava a dizer e os amigos que entretanto, estão agora a dar opinião nesta fase final. E se me permitissem, eu leria só este pequeno poema. Posso? Sim, adelante. Do 25 de Abril. Abril é um amor que resiste, uma construção embargada, uma lágrima de alegria, uma poesia por recitar. Abril não é passado, Abril é futuro, Abril é um sonho por cumprir. Obrigado. Obrigado, Aníbal. Thank you for that poem. Um sonho para cumprir. Is that the last line? Thanks. So for everybody, please raise your flowers to your windows. Thank you so much for joining tonight. Muito obrigado. Thanks to all who listened. Without the listeners and the readers, we would be speaking in empty rooms. So thank you for coming. Thanks to you. Thank you, Indran, for pulling this all together. Obrigado. Thanks. Obrigada.